Fala galera, beleza? Falenzão aqui na área, gravando com um fone novo. E hoje vamos fazer mais um episódio da análise, né, dos top 20 jogadores escolhidos pela HLTV.org no ano de 2017. Hoje vamos para o número 17, que justamente foi o Adren, jogador da Gambit, jogador lá da região CIS, né, aquele leste europeu. Ele que mora no Cazaquistão, acho que recentemente estava na Ucrânia, mas é do Cazaquistão de origem e chegou a vencer no Major no ano de 2017. Só para dar um toque para a galera antes de começar o vídeo, tenho visto aí alguns comentários no vídeo e tal, dando alguns inputs, alguns feedbacks sobre como melhorar essa série. Então eu vou lendo e estou tentando melhorar um pouco nesses vídeos que estão passando. Vamos ver se a gente consegue fazer essa série ficar bem legal até ela chegar até o fim. Beleza? Então bora pra tela aqui. Aqui está o post, né, que a HLTV.org fez falando sobre o Adren. Eu vou tentar não me prender muito mais ao post, um dos feedbacks que a galera deu, mas eu não tenho muita informação além da informação do post, só algumas histórias que eu tenho pra contar sobre o que eu já vi o cara fazendo, a gente já conversou durante os campeonatos e tudo mais. Inclusive teve uma das histórias aqui, eu fui sentado, cara, no avião do lado do Adren e do lado do Mou. A gente tava fazendo um voo, se eu não tiver enganado, pra Grécia. E, meu, a gente foi trocando ideia o voo inteiro. Eles foram contando aí algumas histórias do Major, foram contando algumas coisas. Foi o primeiro contato, assim, que eu tive de trocar ideia com os caras. Eles são bem gente boa. É lógico que esse pessoal da região europeia, eles são bem diferentes de nós brasileiros, mas são pessoas bem humildes, são pessoas com muito talento e que estão jogando demais. Vamos começar vendo a estatística aqui que a HLTV colocou do Adren, que é o nome dele, é Dauren Kstalbaev. Dauren Kstalbaev tem 27 anos. Ele foi MVP do PGL Major Krakow, e ele foi candidato a EVP da E-League Major, que foi o outro Major, ou seja, jogou muito bem no Major, o Adren. Foi EVP na CS Summit e na DreamHack Open Austin também, aonde o time dele venceu, só que eu acho que foi o Hobbs que foi o MVP. Eles ganharam a DreamHack Open Austin, como eu falei, no Major Krakow, ficaram em segundo na Summit, e em terceiro na DreamHack Masters Malmö e na Open Winter. Você vê que a média dele aqui tá sempre um pouquinho acima que a média da galera. KPR de 0.72, Survive de 29.9, um ADR de 80.6, um Impacto de 1.17, Consistência de 68%, e o rating de 1.08. Tá, e aí os mais notáveis aqui, ó, vou tentar dar um zoom, foi o seguinte, ele teve 1.29 de rating nos Majors, ou seja, foi o terceiro melhor jogador de Major desse ano, teve 80.6 de dano por round, número 15 do ano, 1.17 de impacto, número 12 esse ano, 0.11 de abertura de open kills, ou seja, ele encontrava a primeira kill de TR. 0.11 é o número, né, a média dele para esse fundamento, e foi o número 9, o nono melhor do ano, e 0.16 assists por round, sendo o número 12. E aqui fala o seguinte, ó, apesar de ser a primeira vez que o Adren entrou no top 20, ele já é um veterano, jogava CS 1.6 há muito tempo, desde 2005, ou seja, o Adren é da época do Falenzão, galera. Começou a jogar CS lá atrás, 2004, 2005, e ele realmente, inclusive vi ele jogando alguns campeonatos, na época eu já 1.6, peguei um pouquinho dele em alguns campeonatos aí e tudo mais. Jogava com o Ruth, que é um jogador russo. Aqui tem uma fotinha do Ruth, ó. Inclusive tava jogando até esse tempo. Olha ele novinho aqui, ó, como é que ele tava. Mudou bastante o Adren, hein? E esse pessoal do Cazaquistão sempre fez time com os russos, com os ucranianos, que é a galera lá da região CIS que a gente fala, né? CIS. Esse pessoal que fala esses idiomas mais malucos lá da Europa. Brincadeira, né? Mas esses idiomas mais diferentes que a gente tá menos acostumado aqui. Desse lado do mundo. Aqui diz que ele voltou pro CSGO em 2012, jogando perto do Dose, que tá há muito tempo também. Quem lembra aí, tem highlights de jogadas minhas contra o Moscow 5 em 2010, onde o Dose tava jogando com o irmão dele, que chamava Fox, e o Overdrive, os outros caras. Então esses caras são bem antigos. Um outro contato que a gente teve também com o pessoal do Gump, depois que a gente veio conversando aquele dia no avião e tal, a gente foi fazer um passeio de barco junto. Inclusive, eu gravei aquele vídeo com o Hobbit fazendo o Titanic junto com o Dose. Quem lembra disso daí? Vamos ver se o editor consegue colocar aqui na telinha. Tem uma fotinha de um videozinho do Hobbit e do Dose. Tá em um dos vlogs meu lá de Miklos. Bem legal. Os caras são gente boa, cara. O Dose não é de falar muito, mas conversando com o Adren, com o Mou, os caras falaram que o Dose é aquele tipo de jogador que, apesar de não falar muito com o pessoal de fora e tal, ele faz tudo pelo time, cara. Faz tudo pelo time. E uma coisa interessante do Dose é que às vezes o pessoal tá pra jogar a partida. Tem toda essa mística em cima do Dose, né? Os pessoal tem esse apelido de ex-god, né? O rei do sexo, o Dose. O pessoal do time dele disse que muitas vezes eles estão prestes a treinar, a partida tá prestes a começar. De repente, dá live, os caras olham pra base e o Dose tá away. O Dose saiu fumar um cigarro. Então muitas vezes o Dosa pergunta, putz, posso fumar, galera? O pessoal fala, não, vai começar já. Aí a galera vai começar o treino, pá, olha na base, Dose away. Então o Dosa direto da pista no meio dos treinos e larga os caras esperando. Achei isso curioso. Mas vamos falar do Adren aqui, que o ranking é dele esse ano. Ranking de número 17. Tá, jogou com outras pessoas aqui também, jogou com o Zeus mais recentemente, jogou com o Waylander. Esse cara, o Waylander, a primeira vez que eu vi ele jogando foi naquele qualificatório pro Major na Polônia. Ele jogou pro time Peter. Ele jogou muito bem o mapa que eu assisti lá. Eu achei que esse cara fosse despontar. Ele joga bem jogando Flipside hoje, mas eu achei que ele fosse estar junto com essa galera aqui do Gambit. Acabou não acontecendo. Aqui mostra um pouquinho mais de estatísticas, né, do Adren em 2017. Os MVPs que ele teve aqui foram três, né? E ele teve uma fase muito boa, principalmente nos Majors. Começo do ano, o Adren jogou muito bem, mas depois deu uma caidinha, ó. Na Epicenter pra frente, ele deu uma caidinha.
rendimento no jogo dele. Principalmente pelo fato que o Zeus saiu do time e ele passou a ser capitão também. Então a gente tem visto isso aqui, galera. Vários jogadores que fazem com que acaba acontecendo com a performance deles, que a performance deles acabam caindo conforme eles vão liderar o time. E de fato isso acontece porque não é fácil, galera. O capitão do time, normalmente, durante a partida, ele tá prestando atenção no que todo mundo tá fazendo, no que o outro time tá fazendo, no que está acontecendo, e muitas vezes isso faz com que ele perca um pouco o foco no instinto de estar pensando como ele vai matar os caras. É muito, muito comum isso, é difícil mesmo. Tem partidas que, por exemplo, eu também me ferro nisso, tô prestando tanta atenção no que está acontecendo em volta de mim, o jogo está tão estranho, está tão atípico, que aí você acaba sendo pego algumas vezes desprevenido, ou passando alguma call, ou prestando atenção em algum detalhe, aí a mira não está tão calibrada, ou você não está tão atento para uma reação rápida, conseguir alguma eliminação e acaba falhando. Então, é comum isso. Um outro fato que acontece também, muitas vezes o capitão do time descobre lá uma tática que precisa de uma smoke um pouco diferente. Eu tenho o Coldzera no time que normalmente me ajuda com essas coisas, ele é meio que o suporte do meu lado, assim, braço direito, irmão de suporte. Mas tem muito time que o cara que é capitão, ele fica responsável sempre por fazer as granadas. Isso significa que ele vai ter menos ação. Se a granada dele der certo, o time tem sucesso, o time consegue uma kill ali, ele até joga um round legal depois. Mas se falhar o que ele quis fazer, às vezes o cara sobe sozinho contra 3, 4, são situações que são difíceis de ganhar, né? Então, isso reflete um pouquinho no rate do cara e tudo mais, é normal. Aí fala mais um pouquinho aqui, ó. Comenta um pouquinho sobre o jogo onde ele colocou 30, ele colocou 1.65 de rating num jogo de 30 rounds contra o FaZe na Overpass. E aí ele fala aqui, ó. Pra mim, o Major esteve acima de tudo. É como se fosse um sonho. E você teve que trabalhar muito para conseguir. E nos outros torneios, eu sinto que muitos dos jogadores estão sob um efeito psicológico, uma pressão psicológica. Eu posso sentir isso, e isso faz com que fique mais fácil jogar para mim. Então ele sente o medo dos adversários durante os Majors. É isso que ele quis dizer aqui com essa frase. Ele sente o medo e consegue jogar mais fácil. Então o Adren é praticamente um profeta. Ele sente um sensitivo, né? Um sensate, não sei. Ele consegue sentir a fragrância do medo no time adversário. Aqui tem a fotinha dos caras que ganharam o Major, ó. Pessoal aqui, junto com o Coach Kane. O Zeus e o Kane, pra quem não sabe, eles saíram. Logo depois que o Gambit ganhou esse Major, o Zeus e o Kane saíram e foram pra Navi. Foi o retorno do Zeus pra Navi. E aí, cheguei a conversar um pouco sobre esse assunto com o Adren, mas são coisas um pouco mais privadas. Mas, tipo, o time já não tava muito bem, mesmo tendo ganho o Major, né? Talvez essas mudanças já fossem acontecer se não tivessem ganho o Major. Então foi só a gota d'água, mesmo eles ganhando o Major, as coisas já aconteceram. Aqui diz o seguinte, ó. Antes de eu começar a jogar CSGO, eu parei de jogar CS 1.6 para estudar na China. Caraca, o Adren foi pra China, cara. Foi estudar na China. E por resultado disso, minhas skills pioraram. No começo do CSGO, eu não era o mesmo Adren do 1.6. Eu não tinha uma mira tão boa para estar entre os melhores jogadores. Era como se eu tivesse jogando no K20. Não era igual na época quando eu tava no K23 no United, que a mira dele era muito boa. A minha role no jogo foi mais de suporte, a função dele foi mais de suporte. Quando nós montamos o Gambit, eu pensei, o quê? Eu sempre fui um jogador estrela, um jogador top do time. Foi por isso que eu coloquei na minha cabeça a missão de se tornar um dos melhores. Foi assim que foi. Então o Adren ficou um tempinho ali jogando mais de suporte e tal. E aí ele falou, quer saber, cara, eu sempre fui um jogador top, então eu vou voltar a jogar para ser esse cara, para ser o cara do time. Esse que foi o resultado dele. Aí vai mostrar mais algumas coisas aqui, inclusive tem alguns vídeos aqui, ó, onde o editor pode, inclusive, pegar algumas jogadas do Adren pra gente. Ele foi o MVP da PGL Major Cracow, deve ter muita jogada legal do Adren do Major. Aqui, ó, ele diz aquele pouquinho sobre os Zeus e o que ele cometeu, ó. É impossível dizer como é que seria se a gente tivesse continuado com os Zeus logo depois que a gente ganhou o Major. Algumas coisas aconteceram da maneira que era para acontecer. Eu não me arrependo de ter sido dessa maneira, porque ninguém pode dizer como é que teria sido se não tivesse ficado com a gente. Ele falou meio que o óbvio, né? Lógico que ninguém pode dizer como teria sido, mas beleza. Ele quis dizer que ele não se arrepende das coisas como é que foram. Ele fala um pouquinho sobre os jogadores que têm talento no Cazaquistão. Aqui já tem uma foto do Adren, mais recente, né? Inclusive aqui é o título da foto da Galeria.org, é Burdened by Leadership. Burdened aqui seria tipo, não é que ele foi queimado, é que impactou ele negativamente, né, o peso da liderança, né? Então ele diz aqui, ó, um pouco queimado pela liderança, ou seja, muito sobrecarregado com a liderança, o level do Adren começou a sofrer, a cair, teve uma queda no level do Adren, começou a sofrer um pouquinho. Aí vai falar um pouquinho sobre a experiência dele como capitão aqui e tudo mais, vai chegar no final, vamos perguntar algumas outras coisas para ele. Aqui, ó, uma pergunta legal que deram pro Adren que não fizeram para os jogadores, né? Adren, o que você acha? Você acha que ficar mais velho, né, no CS, atingir mais aí anos de idade, tá com 27, é um pouco mais velho que eu, um ano mais velho que eu, você acha que afeta esse jogo? Ele vai falar o seguinte, ó. Eu acho que você tem que olhar num caso por caso. Você sempre pode ser jovem pro jogo. Tá tudo na sua cabeça. É simplesmente psicologia. Você pode convencer a si mesmo que você é muito velho para esse jogo quando você tem 20 e que os seus reflexos não são assim tão bons. Por outro lado, você pode pensar que você tá no seu top, no estilo dos mais novos, quando você tá nos 30. É tudo uma questão psicológica.
aspecto psicológico. Ou seja, o Adrien disse que tá tudo aqui, galera. Ou seja, o Falenzão vai poder jogar muito e muito tempo ainda. Porque, apesar de ser um cara assim, meio idoso, meio tiozão, meio velho, eu vou jogar até os 57 anos de idade, galera. Essa que é a verdade. E aí vem aqui a última. Por que que o Adrien é o 17 player de 2017, galera? Primeiro e mais importante, tem um caso para o Adrien ser o melhor player de 2017 nos Majors, onde ele teve 1.29 de rating, terceiro mais alto, e ganhou o MVP e o MVP. Ou seja, ele foi candidato a um MVP e ganhou outro MVP. Então, em Major, o Adrien disputado. Mas não foi o melhor. Tem um caso para que ele seja o melhor. E graças a isso e outros poucos eventos onde ele jogou muito, um level muito alto, especialmente a Summit e a Denhack Open Austin, que deu para ele outros dois MVPs, o Adrien já tem o seu lugar no top 20 garantido assim que o segundo Major terminou. Ou seja, quando o segundo Major terminou, já tinha garantido o top 20 dele. E aí vai falar um pouquinho mais aqui, ó. A estrela do Cazaquistão foi muito impactante quando ele contribuiu. Vai dar alguns stats aqui, que ele foi muito importante pro time. Mas, provavelmente, ó, vai falar aqui, ó, que foi a parte negativa agora, porque ele não tá tão mais acima. Mas o Adrien também pecou, né? Não teve tantas performances altas em outros grandes eventos. Em parte, por ter participado só 7 deles. E os únicos grandes eventos, além dos Majors de Hack, que ele jogou, ele só jogou 4 mapas. Ou seja, o Adrien não jogou tanto assim também nos outros eventos. Alguns deles não foram evitados e tudo mais. E nesse que ele jogou, que não foram muitas oportunidades, ele não foi tão bem. Esse que fez com que ele não ficasse tão alto. E aí, guess, o palpite do Adrien, pra quem vai entrar no top 20 ano que vem, ele chamou aqui o Alexei Kickert. Kickert Golubev. Eu acho que o Kickert do Avangar vai provar ele mesmo, né? Vai conseguir mostrar o seu talento em 2018 se ele continuar jogando como ele tá agora. Eu não sei porquê, mas eu tenho um feeling que ele pode chegar em um nível muito alto se ele não sucumbir nos obstáculos. Se ele não for parando com os obstáculos que vão vindo na carreira dele. Beleza? Então, esse foi uma análise aqui, post da Galera.org sobre o Adrien level 17, né? Ficou em 17 do mundo em 2017, realmente jogou muito bem, galera. E o Adrien, na minha opinião, é um player explosivo, né? Eu gostei do Adrien na primeira metade do ano. O Adrien que ia pra cima, o Adrien que tava na frente das estratégias. Quando ele não tava liderando a equipe, ele tava fazendo mais uma função de entry killer, uma função ali de participar rápido das ações de TR. E um jogador de CT muito agressivo. Eu lembro até hoje uma jogada na miragem dele de CT, que ele foi avançar tapete no primeiro armado, cara, contra o FaZe, eu acho. É, em um jogo super importante, avançou de ump, tapete com tudo, e deu uma sorte, deu um time pra ele lá, que ele já matou um cara e tudo mais. É, eu lembro que, meu, o cara tava buscando o jogo, tava assim, sendo contato, buscando ação, chamando a responsa. E o Adrien, quando ele tá jogando dessa maneira, ele tem uma mira muito boa pra isso, e ele tem essa característica um pouco do Fer, assim, de CT. Ele me lembra um pouquinho o Fer no quesito buscar o jogo. E de TR, ele é um jogador que faz bem o entry killer. Eu lembro algumas partidas na Trem, onde existiam algumas táticas ali do Gambit que envolviam o Adrien entrar em tal lugar, se esconder um pouquinho na smoke, flash por cima, o Adrien avançando, chegou até a copiar uma estratégia deles. E o Adrien fazia muito bem essa função. Então o Adrien, quando ele tá buscando o jogo, sendo o primeiro contato do time, é onde eu vejo ele como um jogador muito valioso. E acredito que ele tenha perdido um pouquinho disso com a entrada do Fitch, que acabou sendo o entry killer deles, e ele passou a ser capitão. Acho que saiu um pouco da característica dele. Mas enfim, parabéns pro Adrien pela posição. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o seu like no vídeo caso tenha gostado, e também deixar comentários, beleza? Valeu, galera. Até a próxima. Vamos acompanhar depois o número 16. Tamo junto. Um abraço.